Olha só quem já tá em casa. Estou aqui no meu quartinho. E basicamente eu vou continuar o tratamento aqui em casa. Eu tô com catéter. Esse negócio feio que vocês estão vendo no meu braço. Aí durante 11 dias aí vim os médicos aqui em casa me dar medicação aqui pra não ter que ficar no hospital, né? Por conta da terceira onda do Covid, tá chegando muita gente, muita infecção, muita bactéria, e é perigoso ficar lá, então. Estou de alta, estou em casa, vou me tratar aqui. E dá só uma olhada na minha cama, o tanto de recebido que tenho, pra mostrar pra vocês que eu amo recebido, já cheguei animada. Mas queria deixar aqui o meu agradecimento a todo mundo do hospital. Eu não precisava estar falando isso, mas eles me trataram muito bem. Eles mandavam um recadinho, mandavam cartinha. Então, pessoal da nutrição, da cozinha, copeiras, enfermeiras, pessoal da limpeza, todo mundo lá do Hospital Metropolitano e João Bosco, muito obrigada pelo carinho que vocês tiveram comigo. Agora vou ficar bem. Tá com saudade de mim? Morrendo. Essa criança ficou doente de saudade. Fiquei. Foi pro hospital duas vezes. Primeiro recebido é da Coquicho by Gi Alparone. Essa modelo, atriz, dançarina, um pouco de tudo, né, gente? Inclusive tem entrevista que eu fiz com a Gi lá no canal da TVzinho pra vocês assistirem. Também os recebidos da Coca-Cola Shoins. Olha só, gente, esse slide, que coisa mais linda. Coca, amei. E um tênis branco. Lindo, gente. Obrigada pelo carinho. E dá só uma olhada nessa caixa. Ponte aqui a lanterna. Nova geração. Quem é você? Descubra o QR Code. Camisinha, camiseta, a famosa mochila da forma. Amei. Gente, sério. Forma, vocês só deixam a gente mais ansiosos ainda. Temos aqui um kitzinho com várias coisas. Garrafinha. Bags aqui. Descobri o QR Code, hein? Geração BFF. Dá só uma olhada nessa coleção da Virô. As bolsas, saquinhos, que é a minha preferida. Vocês conhecem, eu tenho uma assim que eu uso ela muito. E agora tem esse novo modelo aqui, lindão, em várias cores. Onça, olha só, coisa linda. Amei. Obrigada, Gi, por ter mandado. Mandou aqui uma saia linda da coleção, junto com essa blusinha. E aqui dentro tem mais coisinha também, é que tava aqui, mas ó. Tcharam! Temos máscara. Dá só uma olhada nesses cortes. Coisa mais linda. As cores dele, sério. Tô apaixonada. Temos camiseta. Essa aqui foi minha preferida. De várias cores. Toquinha. Agora temos as peças da Fire, que é a nova marca do grupo da Stranger Co. que vocês já conhecem. Olha só, tem três calças aqui, essas xadrez que eu amo agora também, na cor azul, uma calça preta, moletom, amei. Bandana, scrunch de cabelo, bucket, sucesso, Gi, na sua coleção, amei.